Modern Baseball é uma banda emo fundada em 2012 na Filadélfia. Seus membros são Brandon Lucas, guitarra e vocais, Jake Ewood, guitarra e vocais também, Sion Hubbard, bateria, e Ian Farmer, baixo. Em 2014 eles lançaram o álbum You Gonna Miss It All pela Run for Cover Records. Foi bem aclamado pela crítica e é ele que a gente vai abordar aqui nesse vídeo. Fine Great. Essa música abre perfeitamente o álbum, a ironia sarcástica no título mostra bem o que a gente vai encontrar no restante do disco. Falando da sonoridade da música, ela começa com um violão bem adolescente querendo tocar qualquer merda, sabe? Depois entra uma guitarra fazendo um acorde simples, encaixando bem com a batida do violão, e a bateria só marcando com um groove bem maneiro até. É bem contagiante, bem 2014 Tumblr vibes. Sobre a letra, eu acho incrível como conseguiram transmitir o sentimento sufocante de estar preso no passado e ter esse medo de pensar no futuro, pois o passado já tá te deixando doido. Esse medo é algo que só quem já presenciou vai saber do que eu tô falando. Essa defesa de evitar algo novo para não ter mais problemas do que já tem, o Modern Baseball conseguiu colocar isso perfeitamente na música. 2. Broken Cash Machine. É uma música bem curtinha, com uma guitarra fazendo riff o tempo inteiro e a bateria preparando o terreno para o refrão. O mini solo que aparece no meio dela é simples, mas muito marcante, encaixando perfeitamente no clima da faixa. A letra fala sobre o arrependimento de um término que provavelmente foi causado pelo próprio narrador. Aquele sentimento de eu estraguei tudo, a nostalgia de querer de que tudo voltasse a ser como era antes, a indignação de como eu consegui acabar com tudo que tinha tudo pra dar certo. A música consegue transmitir muito bem essa sensação de culpa e impotência, como se o narrador tivesse preso nas próprias lembranças e tentando entender em que momento tudo começou a dar errado. 3. Rock Bottom. Essa é bem animadinha, tem uma levada bem pop até, bem energética. Pra mim o grande destaque dessa música é a bateria, que faz um groove bem empolgado, o Sam trabalhou legal aqui. A letra aborda o ciúme, a desconfiança e a insegurança de um relacionamento. Sabe quando tu fica com aquele ciúme besta porque viu uma mensagem de algum amigo em que você não confia tanto na DN da sua mina ou do cara, enfim. É exatamente esse sentimento, aquela raiva velada, mas que no final você sabe que pode simplesmente deixar isso tudo pra lá, pedir comida e pensar sobre tatuagem. O mais legal é que o Rock Bottom não trata isso de forma super dramática. Ela transforma uma situação comum e meio ridícula em algo muito mono. O Modern Baseball consegue passar aquela sensação de ansiedade juvenil e paranoia emocional sem parecer forçado, quase como uma conversa sincera entre os amigos depois de uma briga besta. A música inteira tem esse clima de eu sei que eu tô exagerando, mas ainda assim não consigo parar de sentir isso, e talvez seja justamente por isso que ela funciona tão bem. Vale destacar que essa também tem clipe e é bem legal. 4. Apartment. A guitarra clean sozinha no começo prepara a vibe do resto da música com uma precisão que vocês não estão ligados. Depois, quando entra o resto da banda e a guitarra começa a fazer os riffs que acompanham até o final, com algumas partes só no strum, é divino, meus amigos, uma das minhas favoritas do disco, sem dúvidas. A letra é uma das mais felizinhas do Modern Baseball, pra ser sincero. Ela fala sobre o sentimento de conhecer alguém pela primeira vez, aquela coisa de a gente conseguir só pensar naquela pessoa o tempo todo e ficar paralisado sempre que vê ela. Apartment passa muito bem aquela ansiedade boa no começo de paixão, sabe? Quando qualquer conversa parece importante, até os momentos mais simples viram memórias na nossa cabeça. Mesmo sendo uma música mais leve, ainda tem aquele tom meio tímido e inseguro típico do Momo, como se o narrador tivesse tentado desesperadamente não estragar algo que acabou de começar. Isso deixa tudo mais sincero e fácil de se identificar. 5. The Old Gospel Choir. A bateria dessa música começa quase com uma marcha e ela vai seguindo essa levada, trazendo uma vibe quase que fúnebre pra música, e do nada ela muda pra uma vibe bem característica do emo, com aquela pegada bem garagem. Depois ela vai aumentando o beat e a levada da música e ficando mais lenta no final. A sonoridade dessa é maravilhosa, sinceramente é muito boa. The Old Gospel Choir tem uma letra que mistura uma exaustão emocional, uma culpa e aquela sensação de estar perdido dentro da própria cabeça, sabe? Diferente de outras músicas mais melancólicas do Modern Baseball, ela soa quase como um desabafo acelerado, como alguém tentando organizar os próprios pensamentos enquanto tá tudo desmoronando ao redor. A música fala muito sobre mudança e desconexão, amizades ficando distantes, relacionamentos tóxicos e a dificuldade de se reconhecer a si mesmo depois de passar por tanta coisa. Tem também um sentimento forte de autossabotagem, como se o narrador soubesse exatamente o que está fazendo de errado, mas não consegue sair desse ciclo. Ao mesmo tempo, o instrumental mais enérgico cria um contraste interessante, porque a música soa animada quando a letra carrega um peso enorme. 6. Notes. Notes é uma música típica do Midwest emo, né? Bem melancólica, com um instrumental clean muito bem feito e uma intro acústica que combina perfeitamente com o clima da faixa. É
aquele tipo de música que funciona muito bem pra um fim de tarde mais introspectivo, quando você só quer ficar pensando na sua vida, enquanto tudo parece meio parado, sabe? A letra fala sobre o amor juvenil e como é difícil passar por um término nessa fase da vida. Em algumas partes dá até pra sentir aquele sentimento de errei, mas vou levar isso como aprendizado. Como se o narrador estivesse tentando amadurecer depois de quebrar a cara. O mais interessante é que essa música não soa revoltada, nem excessivamente triste. Ela passa mais aquela sensação silenciosa de aceitar que certas coisas acabam e que crescer também significa aprender a lidar com isso. Vale ressaltar que essa música foi escrita pelo Jake. Será que ele já viveu isso? Provavelmente sim. 7. Charlie Black. As guitarras dessa música tem aquele timbre clássico do Midwest Emo, mas sem perder o peso emocional também. A bateria também é muito importante na construção da música, porque ela vai ficando mais intensa conforme a faixa vai avançando, dando a sensação de que tudo tá saindo do controle junto com o narrador. É uma música que parece constantemente à beira de desmoronar, mas continua seguindo em frente mesmo assim. O mais legal é como o instrumental consegue soar nostálgico e agressivo ao mesmo tempo. Segundo o Brain e o Ask Me Anything, que o Modern Baseball fez anos atrás, Charlie Black e Timmy Bowers se complementam. A primeira faixa representa o que acontece dentro da cabeça de alguém que rompe relações com as pessoas que a amam ou se importam com ela, enquanto finge que tá tudo bem, meio que tentando enganar a si mesmo, sabe? Depois a gente vê o desfecho dessa história em Timmy Bowers. 8. Timmy Bowers. A música começa exatamente da onde a faixa anterior parou, inclusive na época teve muita gente que achava que as duas eram uma música só. Novamente temos a presença do violão melancólico fazendo um arpejo bem característico do Midwest Emo, criando uma atmosfera pesada e introspectiva desde os primeiros segundos. A letra de Timmy Bowers é uma consequência realista das ações de Charlie Black, que toda pose de tá tudo bem desaparece e sobra apenas a depressão por ter largado tudo, a culpa e a aceitação de que foi um idiota e que talvez nem precisasse ter acabado do jeito que acabou. A música passa aquela sensação horrível de perceber tarde demais que você destruiu algo importante por causa das próprias atitudes. O Modern Baseball consegue transformar essa dor em algo extremamente sincero, principalmente pela forma como a música vai ficando cada vez mais emocional conforme avança. A letra da música repete uma única frase várias vezes: espere um minuto, porque eu tenho vivido como um completo idiota sem você e tenho usado todas as suas mortes passadas para tentar afogar as mágoas na bebida. Essa repetição faz parecer que o narrador está preso nos próprios pensamentos, revivendo o arrependimento sem conseguir escapar dele. É um dos momentos mais pesados emocionalmente do álbum, justamente por soar tão humano e desesperado ao mesmo tempo. 9. Going to Bed Now. A música tem aquela energia caótica típica do Mobo, né? A bateria mais simples, mas bem agitada e uma sensação constante de tensão. Mesmo mantendo o timbre clássico do Midwest Emo, com as guitarras clean e cheia de emoção, a faixa soa quase como uma discussão sendo transformada em música. O instrumental cresce junto com a frustração da letra, principalmente nos momentos em que os vocais ficam mais exaltados, dando aquela sensação de raiva acumulada finalmente explodindo, sabe? Destaco aqui também os efeitos sonoros colocados mais pro final, que dão um ar bem indie rock que combina bastante com a vibe da música. Na letra, a música parece ser um ataque direto a uma pessoa arrogante e hipócrita, alguém que cobra a ética dos outros, mas não consegue agir da mesma forma. Todo mundo conhece alguém assim, né? Tem muito ressentimento nas palavras, mas também um tom de decepção, como se o narrador tivesse cansado de lidar com alguém manipulador e egocêntrico. O mais interessante é que a música não tenta soar poética o tempo todo, ela parece mais um desabafo cru, como se estivesse falando mal da pessoa pros seus amigos, sabe? Cheio de ironia e raiva juvenil. Isso deixa tudo mais humano e faz a faixa soar extremamente sincera, principalmente por no final, quando o narrador basicamente admite que prefere se destruir emocionalmente a continuar convivendo com aquela pessoa. 10. Your Graduation. Minha música favorita desse álbum, meus amigos. Eu amo o instrumental dela, as guitarras, os solos, a bateria, o baixo encaixam perfeitamente. Ela tem uma vibe bem pop punk, coisa que tocaria fácil na MTV em 2015, isso é que não tocou, né? Os vocais do Sean entrando no meio da música é muito legal, você consegue sentir na voz dele o sentimento que a música transmite. Deixa esse baterista cantar mais vezes, pelo amor de Deus. A voz do Brand e do Jake também ornam legal nessa música, ela é simplesmente perfeita, eu amo ela. Ela fala sobre aquele tipo de término que continua doendo, mesmo depois de muito tempo, principalmente porque ainda existe carinho e apego entre as duas pessoas. A música inteira passa a sensação de alguém tentando agir, normalmente enquanto claramente está preso ao passado, revisitando memórias e pensando em tudo que poderia ter sido diferente. O mais marcante da letra é como ela transforma situações extremamente específicas em algo universal. A ideia de reencontrar alguém importante na formatura, depois de tudo o que aconteceu, carrega aquele desconforto de ver uma pessoa que já significou um mundo pra você, agora se tornando quase uma estranha. Tem muito ressentimento, saudade, raiva e culpa misturadas ao mesmo tempo, que deixa a música extremamente humana. Destaco aqui pra raiva, aquele ódio que dá quando você vê alguém que não queria ver, e também aquele ódio que você sente de você mesmo. São dois sentimentos que a música retrata muito bem. Inclusive eu me identifico
identifico muito com essa música, é até bizarro até. Aí ela também tem clipe e é muito bom. 11. Two Good Things. O instrumental dela é bem calminho, pra ser sincero. Tem uns vocais bacanas complementando a melodia. A bateria vai seguindo legal, tem uns estalos de dedo, umas palmas e claro, a guitarrinha clink nenhum Midwest não pode faltar. Depois que a música acelera, vemos claramente uma música emo já feita. Brincadeiras à parte, ela é bem boa. A música fala sobre a ansiedade e a pressão de parecer normal perante a sociedade, pelo menos é a visão que eu tenho dessa música. Ela fala sobre crescer e também fala muito sobre autossabotagem e a dificuldade de manter as coisas boas na própria vida. O narrador parece reconhecer que estraga relacionamentos, amizades e oportunidades por causa das próprias atitudes, mas ao mesmo tempo soa perdida demais pra conseguir mudar, sabe? Tem muito daquele sentimento clássico do Mobo de eu sei exatamente qual é o problema, mas continuo repetindo os meus erros, sabe? 12. Pothole. Última música do álbum e vemos aqui de novo o violão melancólico, que dessa vez tá com depressão severa mesmo. A vibe da música tá bem triste, quase como uma despedida. Nem bateria e nem baixo essa música tem, é basicamente só violão e voz. E mesmo assim ficou absurda. A letra explora temas de solidão, desilusão, desgaste emocional e a busca por significado em meio a relacionamentos falidos. Tem também um sentimento forte de culpa e arrependimento, mas diferente de outras músicas do Mobo mais agressivas ou caóticas, aqui tudo soa mais resignado, como alguém cansado demais pra continuar brigando contra os próprios pensamentos. E essa aí tem clipe também. Seguinte, tropinha, esse vídeo aqui foi basicamente uma transcrição em áudio do artigo que eu escrevi lá no Substack do Global Mix. Então, se você quer mais vídeo desse tipo, né, de eu analisando álbuns, né, sugiro você apoiar o Substack do Global Mix, que aí eu vou me interessar mais pra fazer artigo por lá, e aí quem sabe eu transformo em vídeo aqui como esse aqui. Enfim, galera, Modern Baseball é isso, eu adoro Modern Baseball, né, no artigo ali vocês podem ver que eu tenho camisa do Modern Baseball, eu adoro essa porra dessa banda, mas que eu seja punk até o osso, eu gosto de emo sim, galera. Mas é isso aí, galera, deixa seu like se você gostou desse vídeo, se inscreve no canal, assista o Global Mix aí todo sábado às 3 horas da tarde aqui no YouTube. E é isso aí, tropinha, tamo juntos.